A Terra da Rainha foi o berço de várias bandas do chamado New Romantic, com seu visual cheguei e suas letras açucaradas, e os refrões altos e que impregnavam a nossa cabeça. Mas como tudo acaba influenciando outras escolas, lá na Alemanha, por volta de 81, mais ou menos, Marianne Gold e Bernard Lloyd se juntaram para formar um projetinho novo aí, chamado Forever Young. Até era legal, mas logo eles mudaram para Alphaville, inspirados pelo filme de mesmo nome do cineasta Godard. C'est la volupté. Non. La volupté est une conséquence. Mr. Frank Martens entra e completa o time. Daí eles entram em estúdio e começam a gravar uma sequência de singles muito bem sucedidas, começando pela Big in Japan. Com uma intro épica, misteriosa e pesada, a single impacta com os tecladões bem altos e marcantes. Esse som coloca qualquer machão barbado pra dançar de forma sensual e envolvente, porque essa música é exatamente isso. Poucas bandas conseguiram esta façanha de fazer logo uma primeira single e cair nos encantos do público. O Alphaville conseguiu esta façanha. E aí eles precisavam de uma próxima. Eles gravam então a Sounds Like a Melody. Esse som tinha um tom mais melancólico e ao mesmo tempo, digamos, alegre. As viradas de batera e os riffs de teclado, se é que eu posso chamar assim, são pontuados de forma matemática. E você sai cantarolando por aí porque gruda na cabeça. Contar a linha de voz do Marian, que iam de médios graves para um agudo ao estilo falsete, dão uma dinâmica diferente e melódica para a música. Dizem por aí também que essa dinâmica vocálica do Marian influenciou mais tarde o A-ha. Ok, essas duas singles eram realmente maravilhosas, mas o tapa na cara do mercado fonográfico veio meses depois. Nasce então a single que eu, você e basicamente todos nós aqui conhecemos e foi a que nos apresentou para a banda, Forever Young. Os caras conseguiram um sucesso ainda maior com essa moda. Muita gente, inclusive, conhece essa música, mas assim, não consegue ligar o nome à pessoa e acaba não sabendo qual foi a banda que gravou. Pois é. É o Alphaville. Forever Young é um misto de esperança e melancolia. Lembram verdades, assim, inconvenientes da existência. Ao mesmo tempo que te leva pra um tempo antigo, que trazem boas lembranças. É, essa é a vida, meus caros oitentistas e noventistas. Segue o fluxo. Depois de três singles maravilhosas, sai em 84 a primeira bolachinha oficial, Forever Young. Esse disco é um ode ao pop eletrônico oitentão. Uma mistura coesa de atmosferas diferentes, que vão desde algo assim mais sorrateiro como Summer in Berlin, que chega até músicas assim mais explosivas, com uma cozinha bem quebradona, como a To Germany With Love. Pra quem não sabe o que é cozinha, sempre usa alguns termos assim meio técnicos, é a mistura ali, a junção do baixo com a bateria. Enfim, Forever Young é um clássico da New Romantic. Os teclados e sintetizadores do Alphaville são uma aula para quem curte essa pegada mais eletrônica oitentista. Infelizmente, o Brasil conheceu mais as singles do que o trabalho a fundo. Conheceram mais os que foram influenciados pelo Alphaville do que o trabalho em si da banda. E as linhas desenvolvidas pelo Frank e pelo Bernard. Eu ouso dizer que o Alphaville é uma banda injustiçada pra cacete aqui em terras brasileiras. Mesmo tendo influenciado diretamente várias bandas que vocês escutam, pouco se falou dos trabalhos mais desconhecidos deles por aqui, infelizmente. Frank sai da banda e no seu lugar entra Rick Ecollett.
Na sequência, eles gravam a trilha do filme The Cop and the Girl. Seguindo o baile, em 86 eles lançam a single Dance With Me, que tem um riff genial ali no começo, que depois deságua numa música assim bem dançante e empolgante, mesclado com uma atmosfera bem futurista. Afternoons in Utopia segue a mesma toada de Forever Young e consegue também emplacar mais alguns hits. Quem pôs a mão na produção desse disco foi Peter Walsh, que já tinha trabalhado com o Simple Minds. Ah, teve também o Steve Thompson, que depois, mais tarde, iria trabalhar com o A-ha. Óbvio que não tinha como este disco errar. Os caras conseguiram preparar um bom território para esta bolacha, e ela entregou uma boa sequência de músicas. Come on, move in my direction. Mais uma vez, o trabalho dos teclados e sintetizadores dão um clima magistral para as músicas. E como sempre, uma cozinha com um baixão estralado e quebrado. Apesar da qualidade mantida, esse disco não conseguiu chegar no mesmo patamar que o primeiro. Mas tiveram, assim, bons hits, boas músicas tiradas desse disco aí. Como, por exemplo, a Jerusalém, a Red Rose e a Sensations. Olha, esse disco pode até ter sido meio broxa na questão de vendas e ranqueamento de paradas aí da mídia especializada. Mas essa bolacha influenciou mais tarde até mesmo a Enya. Olha só. Em 88 eles lançam uma singles collection e entram também no chatérrimo mercado do Tio Sam. No ano seguinte, o passado ainda rende alguns bons frutos e Forever Young entra na trilha sonora do filme Desencontros. Eles demoram para dar cria a um novo filho. A espera acaba em 89, quando sai o The Breathtaking Blue. Um disco, digamos, diferente, que está muito mais preocupado com climatizações e ambientes, e as músicas estão assim bem mais cadenciadas. Meio que parecia que o Alphaville estava se preparando para os anos 90. Ok, tem gente que ficará braba comigo, mas esse disco encerra a fase realmente interessante da banda e preparou eles para uma fase mais ambiente, que duraria até o Salvation. Cara, assim, se você cavucar bem nesse disco, você vai achar umas modas bem interessantes, como por exemplo a Romeus, que lembra bastante aquela antiga pegada deles. Mas assim, sejamos francos, né, meus amigos? Esse disco foi um balde de água fria na carreira deles. Tanto é que rolou até um hiato de discos novos durante 5 anos, que só acabou quando veio o Prostitute. Que venhamos e convenhamos, não tem nada a ver com o que eles faziam. Nesse meio tempo, Marion Gold até lançou um álbum solo, o So Long Celeste. Assim, eu não quero cometer injustiças, mas eu ouso dizer que o Alphaville é a banda com o menor tempo de vida útil, criativo, dentro da New Romantic. Eles se adaptaram e atravessaram o tempo, então, aí até hoje. Sendo o último disco lançado em 2017, eu acredito que sim, tem bastante coisa interessante nesses outros discos aí. Mas o que interessa, o que realmente foi legal, foram os dois primeiros discos ali dos anos 80. Não tem nem o que discutir.